A partir de agora. A partir de agora. O Chicote Estrala. Jornal A Voz do Povo. De segunda a sexta-feira, a partir do meio-dia. A Voz do Povo. No comando do jornalista Carlos Lopes. Notícias, entrevistas, bate-papo e a participação do povo. Jornal A Voz do Povo. Jornalista de credibilidade. Levando a notícia como ela é. Esse é Carlos Lopes, do Portal DN. Ele mesmo, estamos por cá, 12 horas e 7 minutos agora. Boa tarde, Milhão, boa tarde, Sertão Central Cearense, boa tarde, meu querido estado do Ceará e o Brasil. Onde você estiver, meu irmão e minha irmã, receba a estima de uma tarde abençoada para você e toda a sua família. Hoje é sábado, dia 13, o mês é abril, o ano é 2024. Às 12 horas e 7 minutos, meio-dia e 7, entra no ar o Jornal A Voz do Povo. Edição extra, edição especial neste sabadão. Porque daqui a pouco a gente recebe aqui dentro do nosso informativo o prefeito de deputado Irapuã Pinheiro, Gildé Carlos Pinheiro. Diga-se de passagem, um dos melhores prefeitos aqui do Sertão Central Cearense. Daqui a pouco fala conosco. Olha, para quem quer participar do nosso Jornal A Voz do Povo, é fácil, rápido e prático. Mensagem de áudio de texto, DDD 85 981 13 3200. Contato na tela, DDD 85 981 13 3200. Você manda mensagem de áudio de texto e participa ao vivo a partir de agora. Guarde sua mensagem, fica à vontade para participar. Deixa eu mandar um boa tarde todo especial a todo o município de Milhã, a nossa região, em especial também a deputada Irapuã Pinheiro, querido município de deputado Irapuã Pinheiro, que hoje para nos ouvir, para nos acompanhar e, claro, para ouvir atentamente a fala do prefeito Gildé Carlos. Daqui a pouco fala com a sua população através aqui do Portal DM. Estamos ao vivo nesse exato momento, tanto pelo Facebook como pelo YouTube do Portal DM. No YouTube, você tem a opção de nos assistir na sua Smart TV. Se você tem Smart TV aí na sua casa, coloca aí no aplicativo do YouTube, assiste a gente na tela grande, tá bom? Estamos também no Facebook. Você que está pelo Facebook, você vai comentando, participando, dizendo de onde está nos assistindo, de onde está nos acompanhando. Já vejo muita gente bacana aqui. Não vou me comprometer a ler todos os comentários, tá bom? Porque eu sei que vai ser muitos. Mas deixa eu dar uma passada aqui bem rápida, né? Nesses comentários, abraçar a turma boa que já está conosco aqui na audiência e agradecer desde já. Deixa eu abraçar a Maria Dulce Souza. Já está parabenizando aqui o Gil, Felipe Vieira, boa tarde a todos. O Fábio Júnior, a Rocha, meu prefeito, esse sim tem respeito. Rivani Pereira também está por cá, boa tarde. A Germânia Pinheiro, boa tarde. Helenilda também com a gente, a Nádia Henrique, o Alan Teixeira, grande Alan, um abraço, meu irmão, obrigado pela audiência, a Albélia Lima também por cá, vamos que vamos, prefeito. Francisco José também com a gente, a Maria Souza, boa tarde, José Cledson também, o Wellington Nunes, vamos, meu prefeito Gil, Francisca Rolim, boa tarde, Carlinhos, boa tarde, meu prefeito Gildé Carlos, Francisco José, um abraço aí para Fortaleza, Ceará. Todos lá na capital cearense, um abraço. Lúcia Pinheiro também por cá. Selene Fernandes, nosso grande gestor. Albélia Lima, boa tarde, Carlinhos, boa tarde, Gil. Veimar Saraiva também está por cá. Hoje tem estouro, encontro de dois grandes nomes, prefeito Gildé Carlos e o Carlos Lopes. Um abraço, meu amigo Veimar. Maria Cláudia também está por cá. Boa tarde, Carlinhos, boa tarde, nosso prefeito Gil. Alex Hilton, boa tarde, Carlinhos, prefeito Gildé Carlos Pinheiro. Antônio Olídia, boa tarde, estamos acompanhando o nosso prefeito Gil. Lohane Silva, meu prefeito top. Iserlene Silva também por cá. Pedro Cauã, a Mirla Kelly Alves, boa tarde, prefeito excelente. O Kelvin Silva também está por cá. Gil Devânia Alves, a Rosineide Gonçalves, boa tarde. E a Conis Lopes, boa tarde. Todo especial, nosso gestor Gildé Carlos. Erivânia Souza também com a gente, Ivone Oliveira,
Boa tarde, Zilna Menezes. Deus te abençoe sempre, Carlinhos e o prefeito. Irandir Lima, meu grande prefeito. Uma boa em peso. Irapuã tá parado lá, viu, José Carlos? Para nos acompanhar. Olha, sem perder tempo e sem demora, vamos trazer, né, o boa tarde do nosso prefeito Gilde Carlos, prefeito lá de deputado Irapuã Pereira. E volto a repetir, digo sem medo. Digo sem medo. Um dos melhores prefeitos do Sertão Central Cearense. É uma honra, Gil, te receber aqui hoje. Abrir essa edição extra, dia de sábado, porque quem é bom tem que falar o dia que quiser, viu? Seja sempre bem-vindo aqui no Portal DM. Você tá em casa, meu irmão. Deixa aberto, você mandar um boa tarde. Irapuã Pereira tá parado lá, lhe ouvindo. Boa tarde, Gil. Seja bem-vindo. Boa tarde, Carlinhos, né? Boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham nesse momento, né? Aqui pelo Portal DM, né? Quero, nesse momento, começar sempre agradecendo a Deus, né? Que está sempre com a gente, a quem a gente pede que ilumine sempre as nossas decisões, né? Nos dê força, nos dê coragem na nossa caminhada. Isso é o que a gente precisa pedir sempre, né? Que ele possa sempre nos abençoar com muita grandiosidade. Quero agradecer a todos da região, né? Mas hoje, em especial, a todo o povo irapuense, né? A minha família, o povo irapuense, a minha família, a quem a gente dedica os dias de luta em prol do desenvolvimento da nossa cidade, né? E em prol da construção do melhor para a nossa gente, né? Um cuidado que a gente tem tido, né, nessa gestão, sempre em favor do nosso povo. Quero abraçar aqui a minha mãe, Zefinha, né, a Terto, as minhas irmãs, Lena, Wanda, Nininha, né, toda a minha família. Quero agradecer pelo apoio de sempre, né, pela força, pelo encorajamento de todos os dias, né? Agradecer a você, Carlinhos, pela oportunidade de sempre, né? Você que é um grande nome do jornalismo, né? Muito competente, né? Muito inteligente e que sempre nos dá essa força, né? Para que a gente possa estar divulgando aqui o melhor trabalho para a nossa população, né? Quero agradecer nesse momento aos nossos vereadores, né? Muito obrigado ao vereador presidente do Legislativo Municipal, vereador Alexandre, né, pela parceria de sempre, né, por pautar os projetos tão importantes em parceria com o Executivo, né, sempre buscando melhorar as políticas públicas para o nosso povo. Ao Gerlúcio, né, muito obrigado pela parceria, né, pelo entusiasmo de estar sempre defendendo, né, as pessoas, isso é importante. A Luzilene, né, grande mulher que traz a presença feminina muito forte no Legislativo, né, sempre uma parceira de todas as horas, né, a seu Iris, pelo seu espírito de luta, né, e de companheirismo, sempre em defesa da gestão, do povo irapuense, né, o nosso líder do governo, muito obrigado. Ao vereador Valdeci, né, que pela sua simplicidade tem feito um grande trabalho aí de referência junto das pessoas, né, deixar um grande abraço, né, cumprimentar também, agradecer aos vereadores, né, o Sivan, Claí, Claudenise, Leonardo, né, uma parceria muito forte do Legislativo Municipal. E eu preciso destacar, né, importantes conquistas do Legislativo, né, e aqui eu... Claro que são muitas outras, mas três muito importantes, né? O Balcão da Cidadania, que hoje atende com grandiosidade a população lá, né? Muito importante, um projeto muito importante que foi criado na presidência da vereadora Luzilene, né? Inclusive a primeira mulher presidenta do Legislativo, né? E que é um atendimento muito forte para a população, principalmente no que se refere à questão de documentos, né? Então, excelente iniciativa. A Procuradoria da Mulher, né, uma pauta importante criada na gestão do presidente atual, Alexandre, né, sempre importante, voltada para as políticas públicas das mulheres. Né, tivemos, inclusive, agora próximo um evento da Galeria Lilás, né, muito importante para homenagear as mulheres que, com força e determinação,
contribui para a história do deputado Irapuã Pinheiro, né? E um feito importante da Câmara, que foi a reformulação da lei orgânica, a nossa lei muito antiga, desatualizada, né? E hoje nós temos uma lei orgânica que condiz, né, com os anseios do nosso povo, né? Então, parabenizar o presidente Alexandre, todos os vereadores, né, por essa pauta tão importante para o município. Quero fazer esse destaque, né, do legislativo tão importante para cada um de nós. Quero, nesse momento, agradecer a todos os secretários e adjuntos, né? Muito obrigado, né, pela parceria de sempre, né, pelo companheirismo. De Finanças, Luciano e Erinete. De Governo e Esportes, né, Wagner e Márcia Kílvia. A chefe de gabinete, Ricele. Nosso assessor de comunicação, Igor. Da Cultura, Juventude e Turismo, Raimundo César e Francisca, né? Da Saúde, Cíntia. Da Educação, Selvânia. Do Desenvolvimento Agrário, Valdevan. Da Controladoria, Celestina e Cláudia. Da Infraestrutura e Transportes, Wesley e Alain. Do Desenvolvimento Social e Econômico, Vânia e Angélica. Do Meio Ambiente e Urbanismo, a Patrícia. Do SAAI, o Jefferson. Dos ex-secretários, né, que passaram pelas pastas e que deixaram as suas histórias, né? Muito obrigado pelas parcerias, né? A Vângela, o Alisson, o Adamilton, a Mara, o Breno, né? Parabenizo pelo trabalho de cada um de vocês, né? Sempre com muita dignidade. Aos importantes parceiros, né, que fazem a nossa gestão, né? Eu quero aqui deixar uma gratidão muito forte a todo o povo irapuense. Né, ao Kenho, ao Diego, à Kaline, ao Jerry, ao Flávio, à Dária, né, e todos sintam-se representados nessas pessoas, né, que sempre nos ajudam, né, no fortalecimento das políticas públicas. Então, é toda uma equipe, né, interligada que faz a política pública acontecer, né, e que nós temos assim, uma gratidão muito forte mesmo, Carlinhos. Olha, daqui a pouco a gente vai falar sobre o quadro político lá de deputado Irapuã Pinheiro. Daqui a pouco eu quero abordar com o prefeito Gilde Carlos relações políticas, como está a situação lá de deputado Irapuã Pinheiro. Mas antes, claro, eu quero começar com o Gil falando sobre gestão. E você, Gil, conhece muito bem, né, sob gestão, e tem comprovado isso ao longo desses anos. Mas eu quero saber como foram esses anos. Você entra no seu último ano desse primeiro mandato, como foram esses 3 anos aí e alguns meses de gestão lá em deputado Irapuã Pinheiro, Gil Carlos? Carlinhos, eu aprendi na minha vida, isso é fato, que quem semeia o bem, colhe o bem, né? E desde primeiro de janeiro de 2021, a gente já vinha numa trajetória de ajuda à população, porque já tinha tido mandato de vereador, né? Já tinha sido dos movimentos sociais, né? Como servidor público. Mas desde esse momento que a gente assumiu a gestão, nós procuramos fazer uma política pública voltada para todas as pessoas, onde tratar com dignidade as pessoas foi, é e será sempre o nosso foco. Sem perseguição, sem humilhação, olhando nos olhos das pessoas, abraçando, trazendo para dentro da gestão, mostrando a importância de cada parceiro, de cada amigo, de cada irapuense no fortalecimento das políticas públicas importantes e necessárias. Então, eu tenho a convicção que a nossa equipe, porque nós somos um grupo, né? A nossa equipe do Executivo, do Legislativo, né? E da sociedade civil, nós estivemos em todo esse período implementando as políticas públicas juntos, discutindo com as pessoas. E as pessoas, né, sempre tiveram a oportunidade de emitirem as suas opiniões, né, fazerem os seus elogios, mas também as suas críticas construtivas, para que a gente pudesse construir sempre o melhor. Não se faz política, Carlinhos, sem ouvir as pessoas.
é as pessoas que entendem os seus problemas, trazem as soluções, né, e faz a gente chegar num ponto comum para a gente cuidar sempre da nossa população. Então, sou muito grato ao povo irapuense pela oportunidade, né, que me foi concedida, né, de ser gestor da cidade. E continuaremos assim, firmes, fortes e unidos, sempre no propósito de colaborar e melhorar as políticas do nosso município. E é isso que eu sempre escuto falar lá em Irapuã, às vezes que eu estou por lá e acompanho, né, de perto lá a população. E sempre diz que você, Gil, é um prefeito do diálogo, né? Um prefeito que é aberto ao diálogo, à conversa. O povo de Irapuã se acostumou com isso, né? Antigamente era meio difícil manter esse diálogo, e você mostrou que o prefeito, além de prefeito, tem que ser amigo da população, não é isso? Com certeza, Carlinhos. Eu acho que o diálogo foi o principal instrumento, é e continuará sendo o principal instrumento da nossa gestão, né? Dialogando com todas as classes, com todas as pessoas, né? Ouvindo, né? Fazendo sempre o possível para a gente melhorar e implementar no dia a dia as políticas mais importantes do nosso município. Gil, ações. Teria como você pontuar para a gente, dar uma pincelada aí nas ações lá para a Secretaria? Eu sou fã, principalmente da Secretaria de Saúde. Trabalho brilhante que você faz lá em Deputado Irapuã Pinheiro, na Secretaria de Saúde. Não que as outras não estejam também. Deixa eu abraçar, inclusive, meu amigo Adamilton, né? Secretário de... Ex-secretário, né? Se afastou, tá certo, tá certo. Se afastou porque pretende aí, né, Adamilton? Voltar para onde você nunca deveria ter saído. Um abraço, meu irmão. Gil, uma pincelada aí nessas secretarias, no trabalho que você vem desenvolvendo lá em Irapuã. Pronto, Carlinhos. Assim, eu vou falar aqui das principais ações que a gente trabalha todos os dias, né? Melhorando sempre a política pública do nosso município, né? Mas... eu vou começar aqui pela assistência social, né? A Secretaria do Desenvolvimento Social e Econômico. Eu tenho a convicção que nós fizemos no nosso governo o maior programa de segurança alimentar e de distribuição de renda da história de Deputado Irapuã Pinheiro, né? Sempre com apoio do governo do estado, né? Do governo federal, ao qual nós queremos agradecer, né? Hoje nós temos o programa Ceará Sem Fome, né, as cozinhas solidárias, o Vale Gás. Já agradeço a todos que fazem o governo do estado, né, em nome do nosso governador, é o Mano de Freitas, né. Nós temos também o cartão Cresce Irapuã, né, que na verdade Irapuã Mais Renda, perdão, o cartão Irapuã Mais Renda, que é um programa importante, né, de distribuição de renda para a nossa população, né, um programa importantíssimo, né? Nós implementamos, aumentamos os valores desse cartão, o número de famílias também, para distribuir renda para a nossa população. A distribuição de cestas básicas, né, para garantir a segurança alimentar, nós fizemos a maior distribuição da história de Irapuã Pinheiro, né? O cuidado com as pessoas, né, dos grupos de convivência, das nossas crianças, dos nossos adolescentes, dos nossos idosos, né, de valorização das mulheres, né, nós temos o Conselho da Mulher, implementamos a tardezinha com as mulheres, fizemos festa dos pais, festa das mães, festas das crianças, sempre pensando, né, em trazer a nossa população para perto, mostrar a importância da nossa população. Nós somos nota 5, nos índices do IDECRAS, que é nota máxima, mostrando que o nosso programa de assistência social, ele, dentro do município, ele acontece com muita efetividade, né? Então, cuidar das pessoas é e será sempre a meta do nosso governo. A saúde, né? A gente tem implementado muito a política pública de saúde dentro do município, porque entendemos, né, uma política justa e necessária que as pessoas precisam. Hoje o município conta atendendo mensalmente com quatro especialistas, a gente está indo para o quinto especialista agora. Nós já temos o psiquiatra, né? Nós temos a pediatra, nós temos o cardiologista e nós temos o ortopedista. Então são quatro profissionais e logo mais nós vamos anunciar o quinto profissional que irá atender em nosso município, atendimento mensal, sempre, né, vendo essa questão de zerar, né, as filas
do município, deputado Irapuã Pinheiro. Fizemos vários mutirões de catarata e piterejo, zeramos a fila, inclusive. A fila do município está zerada, né, no que se refere a catarata e piterejo. Nós temos ultrassom e endoscopia dentro do município, outro serviço importante. Implementamos agora o atendimento noturno, né, para facilitar a vida das pessoas, aquelas pessoas que passam o dia trabalhando, né, em especial, e podem ir à noite ser atendidos nos PSFs. Né, nós entregamos vários transportes, né, novos para pacientes, para a gente fazer esse transporte das pessoas, né, com segurança, para que elas possam ter sempre acesso às suas consultas, seus exames, suas cirurgias. Inclusive, vamos entregar mais transportes para a saúde do nosso município agora em breve, né? É, estamos reformando, né, os PSFs, né, já reformamos Velame, estamos reformando Betânia, né, iremos para Riacho Verde e assim vamos reformar todos os PSFs, lembrando, Carlinhos, que os PSFs têm as suas equipes completas, né? Pagamos o piso da enfermagem, implantamos a insalubridade dos agentes de saúde, né? Nós temos uma equipe multiprofissional, né, que tem várias especialidades lá, né? O fonoaudiólogo, nós temos fisioterapeuta, temos nutricionista, temos educador físico, né, que atende a nossa população. Lembrando que nós somos a primeiro lugar de saúde nos índices do Prevenir Brasil na ADS de Iguatu, né? E somos o sétimo lugar no Ceará. Então nós crescemos muito na saúde do município. E a obra que está ficando na história de deputado Irapuã Pinheiro, quem está lá está vendo, né? E quem puder ter a oportunidade de visitar, que é o novo Hospital Municipal São Bernardo. Uma obra grandiosa, né, que já está finalizando, foi uma reforma com ampliação, né, e detalhe, Carlinhos, nós estamos só chegar os equipamentos do hospital, que vai receber equipamentos novos do hospital, a gente fará uma grande inauguração com a população, né, quem está lá, está observando essa grande obra que está na história de deputado Irapuã Pinheiro. É, na educação, né? Lembrando que nós somos a melhor educação hoje no estado do Ceará, no que se refere aos índices do SPAES, né? Nós ficamos em primeiro lugar. Na educação, nós entregamos fardamentos e vamos agora, na semana do município, entregar novamente fardamentos, né? Sempre lembrando que a gente, quando a gente recolhe o IPTU, a gente sempre faz uma destinação para retornar à população, né? A gente vai entregar novos fardamentos para a população. Isso desde o primeiro ano de gestão. Desde o primeiro ano, né? Utilizamos para fardamento, utilizamos para cestas básicas, né? Sempre focando mesmo em algo que chegue às pessoas, né? E que elas consigam visualizar. Nós tivemos um processo muito forte, né? De valorização do professor, com a implementação do piso e com o percentual da graduação, que está em 17%, amarrado em lei, né? Importante conquista dos nossos professores, né? Implementamos também o salário dos motoristas, adquirimos um ônibus novo e vamos entregar nos próximos dias outro transporte para a educação, para facilitar, né, o transporte dos nossos alunos e das nossas equipes. Carlinhos, vale ressaltar que nós estamos transformando todas as escolas do município, né? Todas as escolas estão recebendo laboratórios de informática, né? Todas as escolas estão recebendo a climatização. Nós vamos iniciar, finalizou a licitação, nós vamos iniciar a obra do baixio de reforma e ampliação, que, diga-se de passagem, a maior reforma da educação será essa obra, que irá iniciar nos próximos dias no distrito de Baixio, né? A licitação já está concluída. Então, assim, é importante dizer que a gente trabalha muito para que a educação possa acontecer, né? No que se refere à política pública do aluno, né? Implementamos a questão da robótica, né? Logo mais, nós vamos dar início a um processo de um centro tecnológico que será instalado, tecnológico, de informática, né, de aulas diferenciadas, será instalado lá na escola de Aurora, certo? Será lá para receber os nossos alunos, um novo espaço que está sendo criado, nós vamos começar também a reformar nos próximos dias, sempre pensando em melhorar a educação do nosso município.
Na cultura, né, a gente está sempre perto dos nossos artistas da terra, sempre valorizando. Aproveito para abraçar vocês com toda grandiosidade. Nós fizemos o maior São João do município, né, onde nós apoiamos todas as quadrilhas para que pudessem se apresentar nas mais diversas regiões. Ganhamos, inclusive, vários prêmios, né? Eu quero abraçar os nossos quadrilheiros, né? Tá aqui no coração. É, já implementamos, né, a Lei Paulo Gustavo, né, os artistas já estão mostrando o seu trabalho. Estamos em processo de implementação da Lei Aldir Blanc, né, que são leis importantes de valorização da cultura que são operacionalizadas pelo município, né, com todo o apoio do governo federal. A banda de música, né, que nós instalamos na nossa gestão e que continuamos também com muita força, né, melhorando em questão de equipamentos, em questão de pessoal. Né, a biblioteca, né, que funciona com muita força, né, a biblioteca com muita força e com muita determinação, né, levando o prazer da leitura para os nossos alunos. E na educação também estamos finalizando o SEI, né, lá do Distrito de Betânia. E eu quero agradecer a toda a equipe da secretaria, né, que fez um excelente trabalho, né, e que nos possibilitou conquistar, né, junto ao MEC, um ônibus, né, novo e uma creche que em breve, né, a gente vai, né, começar a construir essa nova creche que vai ser construída lá na sede do município, né, sempre visualizando o crescimento e a valorização da nossa educação infantil. No esporte, Carlinhos, a gente trabalha todos os dias, né? Nós vamos fazer o maior campeonato da história de Deputado Irapuã Pinheiro, né? Que terá R$19 mil de premiação. Lembrando que o estádio foi reformado, as portas do estádio seguem abertas para a população, é gratuita a entrada para as pessoas acompanharem o esporte do nosso município, né? Nós vamos fazer aí os campeonatos de futsal masculino e feminino, vamos fazer o torneio do município, né? Várias outras modalidades, né? Como atletismo, ciclismo, né? A quadra da Maratuã nós fizemos, a Areninha da Betânia está pronta também. Agradecemos o apoio do governo do estádio, do estado, né? E o apoio às categorias de base, né? Do sub-14, sub-20, né? Valorizando essa garotada aí que joga muito bem e que tem levado o nome do nosso município a ser referência. Na agricultura, um importante apoio aos nossos agricultores, aos nossos pecuaristas, né? Programa de aração de terra rodando aí com toda a efetividade. Fizemos o maior circuito de vaquejada e vamos fazer outro. Né? Vamos fazer outro circuito de vaquejada, valorizando essa cultura tão importante. Temos o programa de inseminação, né, para valorizar os nossos pecuaristas, né? Estamos aí investindo no município através do PAA Conab 418 mil, né, da Associação dos Criadores, né? E o PAA também a gente tem mais 65 mil, né, que vai levar o alimento importante para as nossas instituições. Um alimento sadio, né, para as nossas instituições. Reformamos o clube de vaquejada, reformamos a pista de vaquejada, né, isso é importante demais, né, e dizer também que o município tem todo um compromisso com o Garantia Safra, né, o Garantia Safra, que nós estamos esperando aí as publicações de novas portarias, e eu quero aqui fazer uma explicação para toda a população. Certo? Porque o Ministério, ele faz uma análise importante. Eu quero dizer que tudo o que é de responsabilidade do município, as parcelas foram pagas, né, no tempo correto, inclusive antes do prazo. Os laudos, né, que determinam a questão da perda da produção, eles foram feitos e entregues também antes do tempo para que o Ministério pudesse analisar. Veja só. Através de um áudio, né, que o superintendente fez essa explicação, o superintendente do Desenvolvimento Agrário Nacional aqui no Ceará, ele deixou claro que os municípios que foram contemplados foram por dois parâmetros, né, de dois institutos, o SENAIMET e o SEMABEM, certo? Que são institutos que estudam nos municípios a questão da perda da safra e da meteorologia, certo? Que é a questão climática. E ele deixou claro também que mais 100 municípios estavam sendo analisados, inclusive o nosso,
né, para que a gente logo mais tenha a publicação de outras portarias. A gente sabe que o Garantia Safra, ele é pago realmente por etapas. Sai uma etapa com alguns municípios, né, é feita uma nova análise, sai uma etapa, é outra etapa com outros municípios. E nós estamos nesse aguardo da publicação da próxima portaria em relação ao Garantia Safra. Tudo que é de competência do município pagar as parcelas, emitir os laudos no tempo correto e no prazo, foi feito por nossa gestão. Então a gente tem compromisso sim com o nosso agricultor, né, de sempre estar ajudando na questão das políticas públicas. É importante, Gil, só lhe cortando, esclarecer isso aí, porque principalmente em ano de eleição, né, tem aqueles oportunistas que usam dessa situação para querer se dar bem, né? Não sei como é lá em Irapuã, mas aqui em Milhã é dessa forma, né? O Seguro Safra é usado como politicais pela oposição, né? Eles mesmos sabendo como é que funciona a coisa, mas eles querem passar outra coisa para a população, né? Então, que a população de Irapuã fique atenta, né? O município cumpriu rigorosamente o que lhe competia, agora é com o governo federal, né? Exatamente, nós estamos aguardando, né, a publicação dessa portaria, fizemos toda a nossa parte, né, conversamos com o Ministério já, né, estamos todos os dias em diálogo, né, para dizer que nós temos compromisso com os nossos agricultores. Na área de meio ambiente, importantes conquistas, né, nosso IQM aí é nota máxima, né, o que nos garante aí receber ICMS, a central de resíduos sólidos que está aí em período de conclusão, né, importante conquista. Né, a distribuição de mudas, né, muito importante para a gente promover a arborização da cidade. O licenciamento ambiental, né, mais perto das pessoas. Né, e a Bolsa Catadores para os nossos queridos agentes ambientais, né, que estão aí sempre deixando os ambientes limpos, né, da melhor forma possível. Na área de finanças, lembrando que o nosso município é equilibrado fiscalmente. Nós estamos com os pagamentos em dias, né, dos servidores públicos, pagos sempre dentro do mês trabalhado, inclusive sempre com antecipação do 13º salário, todos os fornecedores em dias, né, INSS 100% recolhido, nós não temos na nossa gestão uma pendência com INSS, né, porque isso é respeito com o servidor. Então o município vive, né, um equilíbrio fiscal fruto da valorização das pessoas, de uma equipe competente, né, fruto de tudo isso e do respeito ao dinheiro público que a gente faz todos os dias. Na infraestrutura e transportes, né, a limpeza pública, né, a iluminação, que a gente começou a substituição por lâmpadas de LED, né, para ficar mais iluminado, né, a questão das estradas, né, que a gente está fazendo inclusive reparos emergenciais nas estradas, né, tivemos muitas chuvas, graças a Deus, né, que valoriza o homem do campo, a nossa cultura, mas a gente segue fazendo esses reparos emergenciais nas estradas e vamos fazer todas as estradas, né, na sua totalidade, assim que a gente tiver aí amenizar o inverno. Lembrando também, Carlinhos, que nós estamos aguardando uma licitação que será publicada nos próximos dias, onde nós teremos o maior programa de pissarramento da história de deputado Irapuã Pinheiro. Muitas estradas serão pissarradas, né? A Caixa, são três projetos, a Caixa liberou dois, falta só liberar mais um projeto, a gente envia para a licitação para fazer o maior programa de pissarramento da história do deputado Irapuã Pinheiro. A praça, que leva o nome do nosso querido e primeiro prefeito, Francisco Edson de Oliveira, né? Que era aqui, aproveitar para abraçar a Dona Ivone, né, Kaline, Jerry, todos os seus irmãos, né, dar um abraço assim muito forte mesmo, essas pessoas são do coração da gente, e aquela praça ficará linda, viu, e referência, pode ter certeza, em todo o Sertão Central, um ponto de encontro das famílias em deputado Irapuã Pinheiro. E meu irmão, deixar aqui no final aqui para anunciar, vários calçamentos, né, que a gente está fazendo também, estamos calçando muitas ruas, né, nos vários distritos da nossa cidade, inclusive a gente teve a liberação agora recente para o calçamento de Riacho Verde e um calçamento no Baixio também, né, que logo a gente vai dar essa ordem de serviço, importante demais, né, para a infraestrutura da cidade, né, e
Dizer que o SAI segue também trabalhando muito, né, com a manutenção da... A gente, inclusive, Carlinhos, importante dizer que nós mantivemos, não teve reajuste. Os 4 anos da nossa gestão, nós mantivemos a mesma taxa de água sem, né, comprometer o serviço público. Inclusive, nós melhoramos. Isso mostra o respeito que nós temos com os recursos que são pagos pelos nossos servidores. Trocamos os motores, a água é analisada, né, de forma bem periódica, né, e nós temos um sistema de automatização para não deixar as caixas d'água secarem e, consequentemente, não faltar água. E tudo isso, gente, roda na gestão, porque a gente tem um controle interno, né, a Secretaria de Controladoria e Ouvidoria, um controle interno eficiente, que acompanha dia a dia todos os gastos do município, né, para fazer esse controle com muita eficiência, e uma ouvidoria que está sempre disposta a ouvir as pessoas. E eu deixo aqui, né, de principal ação, aquela que para mim é a... se não a mais, mas uma das mais importantes obras da história do deputado Irapuã Pinheiro, que nós vamos dar ordem de serviço agora na semana do município. Né? Nós vamos dar ordem de serviço do galpão da fábrica, né? Geração de emprego para a nossa cidade. Né? Nós temos carta de intenções, né, de empresas do polo calçadista, né? E nós vamos passar um projeto na Câmara também para a questão de isenção de impostos, né? E irei, né, ao Rio Grande do Sul para a gente fazer todo esse protocolo e, consequentemente, trazer a fábrica para a nossa cidade logo mais, gerando emprego e gerando renda. E quer dizer que nós temos, sim, a carta de intenção, porque a construção de galpão ela é liberada mediante a carta de intenção da empresa se instalar na cidade, tá certo? Então, dizer a vocês que é um sonho que irá se concretizar em breve, né? Fruto de uma luta, porque não é fácil, Carlinhos. É uma luta que não é fácil. Eu sei muito bem. Mas a gente foi atrás, a gente buscou, né? Lutamos e conseguimos, porque eu estava muito inquieto com isso. Para mim, era uma das coisas que mais me realizaria, não só como gestor, mas como ser humano também, porque eu sei o quanto a nossa população ela precisa de emprego, né, e o quanto os pais querem os seus filhos por perto, né, e eu tenho certeza que é um marco importante, um dos maiores marcos da história do deputado Irapuã Pinheiro. Então, se Deus quiser, agora na semana do município a gente dá a ordem de serviço do galpão e logo mais ele vai estar a todo vapor, né, em construção. Isso é importante para a nossa cidade. Aí, eu falei, notícias boas, né? Isso acontece tudo lá em Deputado Irapuã Pinheiro, pessoal. Um município que vive aí um desenvolvimento em todas as suas áreas. 12 horas e 43 minutos. Deixa eu abraçar o Breno Torquato. Está lá no sítio Vassoura, ex-secretário de Educação lá de Deputado Irapuã Pinheiro. Está ouvindo a gente lá com uma turma bacana. Lá no sítio Vassouras, município de Deputado Irapuã Pinheiro, zona rural. Um abraço toda a comunidade querida de Vassoura. Abraçar toda a turma boa que está lá pelo Facebook, Gil. Audiência enorme nas nossas redes sociais. Sempre que o Gil vem, estoura a audiência aqui, viu? Lá no YouTube também, abraçar toda a turma boa que está pelo YouTube. Muito obrigado pela audiência, pela a companhia. Gil, já tem previsão de inauguração do Hospital Municipal? Carlinhos, nós estamos, na verdade, eu acredito que a obra dentro aí de uma semana ela se conclui e a gente aguarda só a questão agora dos equipamentos, né? Quando houver entrega de equipamentos, vamos fazer um grande momento. Porque... E além da reforma do prédio, vai ganhar novos equipamentos? Sim, também, a gente vai ter equipamentos novos dentro do hospital, né? Para deixar o ambiente bonito, para receber as pessoas, né? É algo que me emociona muito, porque foi algo que eu coloquei como meta importante, né? A reforma do hospital, né? O galpão da fábrica. Eu precisava reformar aquela praça da sede também para deixar tudo bonito, muito organizado, né? Quem viu o hospital antes não vai conhecer. E as escolas também, né, Carlinhos? Eu queria deixar o nosso ambiente muito confortável para as nossas crianças serem recebidas, porque delas depende o nosso futuro, né? E a gente precisa trabalhar por elas. Quer deixar as escolas também, entregar as escolas tudo perfeitas, assim, para as pessoas poderem estudar num ambiente de qualidade. Vamos adiante. 12 horas e 45 minutos. Gil, você já deu uma pincelada aí sobre a questão de esporte da festa do município, mas abrange muito mais também, além do esporte. Vamos falar sobre essa mega festa que vem, a festa do município. 36 anos, né, de Irapuã? Exatamente, meu amigo. De uma história
que tem sido, né, construída por tantas mãos, né, tantas pessoas que se dedicam todos os dias, né, para fazer as coisas acontecerem, né? Eu quero deixar aqui um abraço muito forte ao povo irapuense, que a gente vê sempre um carinho tão grande das pessoas, né? E eu sempre costumo dizer que o que nos motiva é isso, né? A gente preparou uma festa voltada para a nossa população, uma festa para trazer as pessoas, para unir as pessoas, porque a gente gosta mesmo, né, de trazer as pessoas para perto do processo, né? E eu quero divulgar aqui as ações. A gente vai estar soltando toda a programação, né, por horário e por evento. Mas eu quero dizer aqui em rápidas palavras, né, o que nós vamos ter na programação da festa do município. Valorizando a vaquejada, nós vamos ter um bolão de vaquejada, né, onde nós teremos atração musical, né, que vai ser divulgado, né, os nossos vaqueiros aí, fica o nosso abraço, né, a gente sempre participa aí da reunião da Associação dos Vaqueiros, né, uma associação muito forte, né, aproveitar até para abraçar a todos em nome do Iderlan, né, e do Bruno, presidente e vice-presidente, tem feito história aí no nosso município. Nós vamos ter as modalidades, né, como eu disse, atletismo, tanto masculino como feminino, né, vamos ter o ciclismo, vamos ter a canoagem, né, e vamos fazer esse momento acontecer, né, com muita força e com muita determinação. Nós teremos o concurso leiteiro, né, dizer que nós vamos ter o concurso leiteiro, importante demais para valorizar os nossos pecuaristas, né, teremos um café da manhã no hasteamento das bandeiras para unir as pessoas, unir a gestão, unir o povo irapuense, né, sempre na perspectiva de ajudar, né. Nós vamos ter a Feira da Agricultura Familiar, né, e nesse dia vamos ter os serviços de saúde, os serviços de assistência, os serviços de meio ambiente, né, inclusive com a inauguração do viveiro, né, o serviço de meio ambiente funcionando com muita efetividade, né, bem mais perto das pessoas. Nós vamos ter a entrega dos fardamentos, né, para a rede pública municipal. Nós vamos ter o concurso Miss e Mister, né, de deputado Irapuã Pinheiro. Nós vamos ter o nosso momento com os nossos artistas da terra, né? Não vou citar aqui nomes, mas sintam-se todos abraçados. A gente tem um carinho muito grande, né, por cada um de vocês. Vamos ter, né, o torneio municipal, né, de futsal, né, que já está acontecendo, na verdade, né, um momento muito importante. E vamos ter a ordem de serviço do galpão da fábrica, para que a gente já possa, né, iniciar esse galpão. E dizer que vamos ter a missa, né, em ação de graças, né, pedindo sempre a Deus as bênçãos sobre a nossa vida, né. A questão dos shows católico e evangélico, né, serão feitos no dia do católico e do evangélico, respectivamente, né, decidido pelas pessoas que fazem a igreja, né. A gente teve reuniões com eles essa semana. E eu queria fazer esse convite especial para dia 25, né, de abril, que eu tenho certeza que o destino da região, no geral, vai ser Irapuã. Certeza. Né? Lá nós vamos receber a banda Seu Desejo, né, que é uma banda estourada, muito forte. Vamos ter Zé Cantor, Claudinei Juliana e o DJ Hudson. Será uma noite para ficar na história de deputado Irapuã Pinheiro. Carlinhos, eu tenho certeza que a maior festa da história de deputado Irapuã Pinheiro nós vamos vivenciar esse ano, né? E tudo isso é fruto de uma equipe que está trabalhando todos os dias para ver as coisas acontecerem. Gente, sou muito grato à equipe, né, que tem feito um trabalho de muita excelência, ao nosso povo irapuense, né, que é muito acolhedor, né, gosta de participar, vive a essência da política pública, né, e agradecer a vocês, né, por ter me dado essa oportunidade de estar vivenciando, né, esse momento com tanta alegria, com tanto entusiasmo. Cada dia, né, eu tenho mais força, mais coragem, né, mais garra e mais vontade de trabalhar pelo povo de deputado Irapuã Pinheiro e de ver as políticas públicas crescerem e se desenvolverem muito em nossa cidade. Uma festa enorme, inclusive a população pode ficar atenta, né, nas redes sociais lá da prefeitura, falar em redes sociais da prefeitura, abraçar meu amigo, não esqueci não, o Igor,
assessor de comunicação, está aqui acompanhando o prefeito Gil. Eu sempre digo, né, uma das melhores assessorias de comunicação aqui da nossa região. Parabéns, Igor, pelo trabalho brilhante que faz lá em deputado Irapuã Pinheiro. Agora há pouco, prefeito, a gente falou inclusive também em saúde, né? E eu esqueci de mandar um abraço para a Vângela, né? A ex-secretária de saúde lá de Irapuã, que com certeza se destacou e muito à frente dessa pasta, fez muito por Irapuã e vai fazer muito mais ainda, né? Na nova empreitada aí que vai encarar. Mas é um trabalho brilhante, né? Uma jovem competente, né, Gil? Fala um pouco sobre a Vângela. Pronto, a gente fez um trabalho, né, muito, muito forte, né, dentro da política de saúde, né, em nosso município, né, esteve aí à frente a Vângela, né, agora nós temos à frente da secretaria a Cíntia, né, os indicadores melhoraram muito, né, dessa política de saúde. E o mais importante, sabe, Carlinhos, é que a gente fez saúde perto das pessoas, porque quando a gente traz um cardiologista para o município, né, quando a gente traz um ortopedista para o município, né, a gente aproxima a política de saúde. E os municípios precisam trabalhar essa aproximação da política de saúde, né, com as pessoas. Então, quero parabenizar a secretária de saúde, né, a Vângela, a atual secretária, né, a Cíntia, né, que esteve sempre presente lá, né, como técnica de gestão da secretaria, a nossa secretária adjunta Camila, né, e todas as pessoas que fazem a saúde, né, e todas as secretarias do município. É uma equipe que colabora, que se envolve, que vai para cima, que resolve os problemas. Eu tenho muito orgulho da nossa equipe. Pode ter, prefeito, porque com certeza eu vejo lá as oportunidades que tive de estar em Irapuã, eu vejo o quão engajado, e com certeza esse é o segredo do sucesso, né? Que você sozinho não tinha como fazer, né, Gil? Tem que ter uma equipe competente. Então, parabéns lá a toda a equipe que acompanha a gestão municipal em Irapuã Pinheiro. Deixa eu mandar um abraço, que acabei esquecendo também, para a dona Zefinha, tá lá em Betânia acompanhando a gente, e também meu amigo Wesley. Continua secretário, Wesley? Da infraestrutura. Continua secretário. Pronto, abraçar o Wesley, secretário de infraestrutura, que inclusive, recentemente, fez um trabalho brilhante lá, né, numa rua em Irapuã, eu acompanhei. Rua essa que tinha um problema de muito e muito tempo, né, Gil? Muito tempo, né, com a questão sanitária e tudo mais, né, e a gente fez um trabalho lá, né, para que a gente evite transtornos, né, para a população, né, Como é o nome da rua? Como é o nome da rua? É José Josué. Josué, né? Era um problema lá de esgoto, né? Exatamente. Grande trabalho feito lá, né? Então, parabéns aí o secretário Wesley de infraestrutura. Abraçar também toda a turma boa que está lá pelo Facebook, né? Pessoal aqui comentando, parabenizando, inclusive já a questão do Hospital Municipal. Era o que o povo esperava, diz aqui, né, os comentários, é o que a população esperava, questão lá do Hospital Municipal. Gil, mais alguma coisa a frisar em relação à gestão pública? Porque tem assunto aqui referente à política. A gente vai começar a nível de estado até chegar lá em Irapuã. Mais alguma coisa a pontuar? Questão de gestão pública. De gestão pública, né, Carlinhos? A gente só dizer que a gente vai continuar trabalhando muito, né, pelos irapuenses, né, com muita força e com muita determinação, né, vivendo sempre esse momento, né, de ajuda com a população, porque o que a gente quer é isso, né? É cuidar das pessoas, né? Cuidar com muita força e com muita determinação. Esse é o objetivo, né, de toda essa equipe que se faz presente, né, para ver as coisas acontecerem sempre. Vamos dar continuidade aqui. Gil, como está a relação, né, sua com o governo do estado, governo federal? Uma vez lembrando que você, e isso eu me recordo sempre, foi um dos primeiros prefeitos aqui do Sertão Central Cearense, enquanto estava aquele impasse, que apoiou, declarou apoio ao projeto, né? É o Mano, Lula e Camilo. Você foi um dos primeiros prefeitos aqui na nossa região a dizer, olha, tô com vocês. Como que está essa relação hoje com o governo do estado federal, o Camilo? Carlinhos, a nossa relação, né, com o governo estadual e federal, ela continua firme e forte, né? Nós estamos juntos e unidos. Inclusive ontem, né, eu estive reunido com a nossa senadora da República, Janaína, né, com a nossa nova secretária da articulação política, Augusta Brito,
né? E a gente vive um momento muito forte de parceria com o governo estadual, né? Com o governo federal, inclusive com a liberação de recursos, né? Para esses calçamentos agora do Baixio, né? E do Riacho Verde. A gente vive um momento muito importante, né? De valorização, de parceria com o governo do estado. Fui o primeiro prefeito, né, da região a declarar apoio a Lula, Camilo e Elmano, né, e o governo reconhece esse nosso apoio e essa nossa força dentro do governo, dentro do município, para apoiar, né, essa gestão do governo do estado e do governo federal. Né, e quero dizer que a gente continua trazendo os recursos do estado, né, com muita parceria. Agradeço muito ao ex-governador Camilo Santana e atual ministro da Educação, né, que tem feito aí um trabalho excelente, né, um parceiro de todas as horas do nosso município. Ao nosso governador Elmano de Freitas, né, muito obrigado pela parceria. A gente segue sempre juntos, né, e unidos pelo bem de Irapuã. Ao nosso querido presidente Lula, né, que tem feito muito pelo país, tem ajudado nas políticas públicas do país, né. Quero também dizer que a gente segue firme aí com o governo federal e com o apoio dos nossos deputados, né. Eu quero aqui agradecer o apoio do nosso deputado estadual Leonardo Pinheiro, né, médico, né, um deputado de muita excelência, né, que faz sempre muito pelo município, né? Que é uma pessoa que está sempre junto lá no estado, né? Articulando as melhores políticas públicas. Muito obrigado, Leonardo, né? Por sua parceria. Quero muito agradecer, né, ao deputado Idilvan, né? O Idilvan, ele tem sido um parceiro de todas as horas, né? Inclusive, o galpão da fábrica, né, é um recurso dele, uma obra de 2 milhões e 300 mil, tenho certeza que ele deixa o nome dele muito forte, encravado, da história de Irapuã, né? É uma pessoa que pensa na educação, uma pessoa que pensa na juventude, né? O Idilvan é um parceiro muito forte, né, de todas as horas, que eu quero aqui agradecer muito pela parceria dele, né? Ao deputado André Figueiredo, né, que é sempre um parceiro do município, né, que tem ajudado muito o município, né? Sou muito grato ao André, né, que vem ajudando desde o início da gestão com a implementação das políticas públicas, com recursos, né, importantes dentro do município. Então, quero deixar aqui, né, essa gratidão ao André Figueiredo. Ao deputado Guimarães, né, o líder do governo Lula, quero agradecer pela parceria, né, sempre solícito ao município, né, uma pessoa que tem ajudado também nas mais diversas áreas, né. Eu sei que ele terá uma grande missão, né? A gente visualiza aí na política a questão do deputado ir para o Senado, né? E é merecedor, né? E eu tenho certeza que todos os deputados, né, estaduais, federais, que ajudam no município, eles estão ali para colaborar com as políticas públicas importantes, né, e necessárias, né? Quero agradecer muito, muito mesmo, né? E trazendo aqui, né, a questão do Leonardo, eu queria também fazer um agradecimento ao doutor Valterno, né? O doutor Valterno aí, que tem sido um parceiro importante do município, né? É uma família de pessoas tão boas, né? Que ajudam muito no desenvolvimento, não só da nossa cidade, mas também da nossa região, certo? Então, muito, muito obrigado, né, a cada um de vocês pelas parcerias importantes. Deixa eu abraçar o Gabriel Barros, que está assistindo a gente, mandando um abraço para você, Gil. Gabriel, que é à frente lá da juventude, né? Pronto, um abraço. Grande Gabriel, desenrolado todo, viu? Abração, meu irmão. Deixa eu abraçar também aqui Fábio Júnior. O Fábio Júnior, ele diz: boa tarde, Carlinhos. Fábio Júnior, do Baixio, estou assistindo aqui de São Paulo. Meu prefeito, em outubro estou por aí, se Deus quiser. Quero agradecer a você, Gil, por todo o apoio que tem nos dado aí no tratamento da minha filha Laura, lá do Baixio, que não mediu esforço para nos ajudar. Muita gratidão a Deus e a você, Gil. Pessoal agradecendo aqui. Um abraço, meu amigo, o Fábio Júnior, toda a turma boa que está lá pelo Facebook. Muito obrigado também. Vamos a questão de Irapuã, Gil.
a relação lá sua. Você já pontuou que a nível de estado a relação continua excelente, tudo ok. E a gente viu recentemente um racha no PT lá em Irapuã Pinheiro. Mas um racha que, no meu ver, mais lhe favoreceu do que ao outro rapaz, porque a maioria lá declarou, né, que está contigo, a maioria do diretório do PT de Irapuã declarou estar ao seu lado. Eu queria que você comentasse pra gente a respeito dessa situação que ocorreu lá em Irapuã. Pronto, Carlinhos. Primeiro, eu quero dizer que eu tenho a convicção de que o nosso governador é o Mano de Freitas, né? E conversei muito ontem com a nova secretária da Articulação Política, Augusta Brito. É grato, né, pela parceria que nós tivemos, temos e sempre teremos, né? O Elmano é um homem público sempre aberto a conversar e a dialogar, né? Nós estamos tendo todo o espaço dentro do governo estadual e dentro do governo federal com a implementação das políticas públicas pelo presidente Lula, né? E eu quero aqui ressaltar o grande papel do nosso ministro da Educação, né, Camilo Santana, que tem aí de forma extraordinária feito um relevante trabalho, né, de acompanhamento das políticas públicas de educação. E assim, Carlinhos, eu tenho a certeza, né, que eles conhecem a realidade de cada lugar, né, e sabem o nosso apoio quando nós recebemos hoje a atual vice-governadora, né, do estado do Ceará, Jade Romero, né, nós tivemos assim, uma multidão nas ruas apoiando, né, e demos a votação, né, e fomos para a rua e mostramos o nosso valor, a nossa garra, a nossa competência, né? E eu quero dizer que a nível de estado e a nível de união, nós estamos, né, parceiros do PT, né, continuamos parceiros. E eu quero dizer, Carlinhos, quero falar um pouquinho sobre a questão do nível municipal, certo? Do PT municipal. Primeiro, eu quero dizer que eu mantenho aqui um respeito muito forte, né, por todas as decisões que são tomadas, né, pelos seus mais diversos partidos, né, dentro do município, e que nós vencemos a eleição, né, com a aliança com o PT, né, dando todo o espaço dentro da gestão, né, porque nós entendemos que o fortalecimento de uma política pública, ela passa pela união entre as pessoas. Então, o gestor, ele tem que estar sempre disposto a unir as pessoas, né? E aí, no início da nossa gestão, nós trouxemos o Carlos Filho, né, que eu, como disse aqui, mantenho toda uma postura de respeito por todas as decisões. Nós trouxemos o Carlos Filho para o município, né, que assumiu inicialmente o papel de diretor de juventude. O Carlos Filho já tinha sido meu aluno, né? E aí, depois de um tempo, eu cheguei, né, e eu convidei o Carlos Filho, né, fiz uma reunião, convidei ele para ser o secretário de Agricultura do nosso governo, né, atual Secretaria do Desenvolvimento Agrário. Nesse momento, assim como todos os secretários sabem, né, eu dou autonomia para que o secretário ele possa pautar as matérias importantes dentro da secretaria e resolver os problemas, né? Então, é o meu grau de confiança, de parceria, de amizade, de companheirismo que eu mantenho todos os dias com os secretários e aqueles que lideram a gestão. Quando o PT venceu as eleições, né, e o Guimarães assume a liderança, o Carlos Filho, ele me procura, né, e ele diz que vai voltar para Fortaleza, porque ia ser assessor do deputado, né, agradeceu a oportunidade e também disse que tinha outras políticas para a vida dele no sentido do lado profissional, né, e do lado de estudar também. E naquele momento eu insisti para ele ficar no município, né, para assim, meu irmão, fique pelo menos até o final do ano para a gente continuar a implementação dessa política, até a gente decidir um novo secretário, fica esse ano, aí você resolve o que fazer. Não, Gil, nesse momento eu preciso ir, né, e naquele momento a gente fortaleceu a parceria, né, e eu disse que no que eu pudesse ajudar, né, eu estaria para ajudar. E ele também se comprometeu também a ajudar, né, sempre firmando essa parceria. Ele foi, né, para Fortaleza,
né? A gente mantivemos sempre um contato muito forte com o Guimarães, né? A gente sempre mantive esse contato, porque é um político que eu tenho um contato de sempre, né? Sempre tive esse contato com o Guimarães. E o PT, né, veio fazendo as suas construções, né? E recentemente a gente foi surpreendido com a decisão, né, através de uma resolução, partindo, né, do diretório do PT municipal. Mas eu quero explicar essa situação aqui para vocês. Tive várias conversas com o Carlos Filho e com o Conin, né, que o Conin é o presidente estadual, uma pessoa que tem o meu respeito, sempre terá, né? Sempre tive conversas no sentido de sempre melhorar as parcerias, né, de sempre melhorar os vínculos políticos, de agregar, de ter o PT dentro da base, né? E o que acontece? O diretório do PT municipal foi mais surpreendido do que eu, né, quando saiu aquela notícia nas redes sociais. Porque a maioria dos membros do diretório, né, expressaram publicamente não compartilhar desse afastamento do PT com a gestão, né? Porque eles sabem que a política vem sendo implementada, né? São pessoas que estão sempre dentro dos espaços, né? Mostrando o seu trabalho, mostrando a sua determinação, mostrando a sua força. As pessoas sabem que eu sempre procurei valorizar o lado de cada um deles, né? Inclusive, como eu disse, o cargo de secretário é um cargo de muita confiança, né? É um cargo comissionado, é um cargo de confiança da gestão pública, né? E o Carlos Filho teve a oportunidade de assumir esse cargo dentro do nosso governo. Repito, né? Até agora a gente fica sem compreender os reais motivos, porque o partido tem o seu espaço dentro do município. Eu sempre dialoguei, eu sempre busquei resolver os problemas da melhor forma possível, né? E o que está posto aí, né, que o PT resolveu essa situação, né, e vai chegando para a gente as conversações, né, mas assim, a gente nem chegou a sentar formalmente com aquele diretório que de fato e de direito representa o PT municipal. Então assim, não, essa notícia de que o PT municipal rompeu em deputado Irapuã Pinheiro, isso não existe, porque o PT são as pessoas que estão filiadas lá. O PT são as pessoas que estão no diretório. E a grande maioria dessas pessoas, né, quase na sua totalidade, estão com a gente, né? Querem se alinhar à gestão, né, ao governo, né, e fazer essa parceria na política, na eleição desse ano, né? Fazer essa parceria, continuar dentro da base dos partidos políticos que compõem a base da situação. Então assim, eu quero dizer a vocês que eu fiz todo o possível, né? Sempre dialoguei para que a gente continuasse, né, com essa aliança, né, tendo o PT municipal dentro da base do governo, né? Mas, como eu disse, o PT são as pessoas e as pessoas estão com a gente. Respeito o Carlos Filho, né? Apesar de não compreender totalmente o porquê da decisão, mas respeito a decisão dele, porque nós vivemos num processo democrático, né, em que as pessoas, elas têm a liberdade de fazerem, né, as suas escolhas, né? As pessoas têm a liberdade de fazerem as suas escolhas. Mas eu também vejo que a gente também não teve um desfecho dentro do município, né, para tal situação. Estou aguardando, né, os próximos dias para a gente entender como é que vai se desenhar o cenário, mas aguardando como? Trabalhando junto das pessoas, unindo. Quem me conhece sabe que eu sempre trabalhei unindo as pessoas, né? E que sempre sentei para conversar em todos os momentos de divergências de opiniões, né? A gente sentou para poder ver o que é o melhor, né? Mas assim, o Carlos Filho decidiu romper. Sim, decidiu se afastar, diremos assim. Motivos, só ele poderá explicar, porque na verdade foi surpreendido, né, por essa situação quando disse que a maioria do PT não queria romper com a gestão, né? Conversei com ele, com o presidente estadual, Conin, né? E sempre as conversas que a gente teve foi na perspectiva, né, do PT realmente estar na base, porque a gente sabe que o diretório do PT é montado por pessoas que estão com a gente, estão alinhadas, né? Mas é isso,
É isso, a caminhada é dessa maneira, né? E eu só espero mesmo, né, que Deus ilumine as decisões de cada um, que dê sabedoria para conduzir todos os processos, né? Mas para mim, tudo isso, diante de todo o espaço, né, que sempre todos tiveram, né, dentro do governo municipal, né, de também se colocar, né, as suas ideias, né, eu tenho a certeza de que nós fizemos o melhor, de que eu procurei estar sempre para resolver os problemas e para procurar estar alinhado. Tá certo, Carlinhos? Então, assim, consciência tranquila, né, e certo de que eu fiz o melhor. Trabalho continua, né? Trabalho, gente? Continua. Com certeza. 13 horas e 11 minutos, abraçar a turma boa lá do PT, Irapuã, né, o diretório aí, que também foi pego, não deixa de não ter sido pego de surpresa, né, como bem o próprio Gil disse. Mas isso são as coisas da política, né? Não acontece só em Irapuã, né? A gente vê em vários outros lugares aí, esse tipo de relação. 13 horas e 11 minutos, 1 da tarde mais 11. Deixa aqui eu abraçar meu amigo Netinho, lá no distrito de Carnaubinha. Ele está dizendo: parabenizar, Carlinhos, esse prefeito que está fazendo a diferença em deputado Irapuã Pinheiro. Um abraço, Netinho. 13 horas e 12 minutos. Gil, antes de partir aqui para a parte final da nossa entrevista, eu queria abordar um assunto contigo e acabei esquecendo. Sobre o seu apoio, Gil, à APAE. A gente vê que a APAE Irapuã Pinheiro hoje é tão bem assistida, né? Diante do seu trabalho, da sua gestão, eu queria que você falasse um pouco pra gente também sobre esse apoio e essa causa tão importante. Carlinhos, eu quero até abraçar aqui, né, o Romário, né, que é o presidente da APAE, a tia Preta, né, que é uma pessoa da luta de sempre, em nome deles, abraçar toda a APAE, né? A APAE pra mim é uma instituição que tá no meu coração, sabe? Porque é um pessoal que faz um trabalho assim com muita excelência e com amor, né? Faz um trabalho com amor e com muita excelência. Então, assim, contem sempre com o meu apoio, com o meu respeito, com a minha consideração, porque a gente sabe do trabalho que vocês têm feito, né, por essas crianças, adolescentes, né, pessoas adultas que precisam sempre do nosso cuidado, da nossa atenção, né? Eu tenho um carinho muito grande pelas pessoas da APAE, né? Sempre estarão comigo no coração, pode ter certeza. Importante apoio. Agora, 13 horas e 13 minutos, Gil, a gente vai chegando aqui ao final da nossa entrevista. De antemão, lhe agradecer, meu irmão, pela sua vinda, sua disponibilidade, sair lá da sua cidade para vir aqui nos estúdios do Portal DM, mais uma vez, trazer muita novidade, muita coisa feita em Irapuã, muita ainda por ser feito, mas, como você bem disse, o trabalho que segue, saiba que sempre que precisar, a gente está por cá, o espaço está aberto, e leve o nosso abraço ao povo irapuense. Carlinhos, eu quero aqui, para finalizar, né, agradecer a todas as pessoas, dizer que eu continuarei sempre firme, com muito entusiasmo, com muita força, com muita determinação para fazer o melhor pela nossa terra, né? São 3 anos, 3 meses, né, e alguns dias, e em nenhum momento eu ou a nossa equipe recuou de resolver os problemas, de estar perto das pessoas, de ajudar, de dar o nosso melhor, porque eu acredito na política pública que a gente faz construindo as boas relações, né? Aproximando as pessoas, né? Eu quero dizer que eu mantenho o respeito por todas as pessoas, por todos os partidos políticos, por todas as opiniões do município, né? Mas eu precisava hoje, né, expor e dizer, né, o que aconteceu, né, onde a gente vê que as pessoas elas tomam muitas vezes decisões muito precipitadas, né, e eu acredito que as coisas acontecem no tempo que é permitido por Deus. A gente precisa viver cada momento, né, entender o momento das coisas acontecerem, o tempo certo. Mas, assim, diante de todos os cenários, né, que, na verdade, os cenários estão se construindo em Irapuã, mas eu quero dizer que a nossa base está aqui firme e forte para continuar trabalhando, né, fazer
esse momento, né, de junção das pessoas, né, de união, de fortalecimento de vínculos, porque a política, né, as pessoas elas não podem enxergar apenas o gestor, elas têm que enxergar que ali ela tem um ser humano que está para ajudar, né, que está para melhorar a vida delas. É como eu disse, a partir do momento que você vai para uma gestão, as pessoas elas não são vistas, né, como simples cidadãs, elas são vistas como pessoas da sua família que você tem a missão de todos os dias de cuidar, né? E eu sempre procurei resolver as situações do município, os problemas, da melhor forma possível. Porque eu entendo que a política é para as pessoas poderem primeiro opinar, né? Colocarem os seus problemas, as suas situações, né? E a gente está lá para receber essas situações e procurar uma forma de resolver, né? E quero, assim, mais uma vez convidar para todas as pessoas viver a Semana do Município. Dia 25 de abril vamos estar lá com toda força, com toda garra, com toda determinação, né? Para unir a população. É bom demais estar com as pessoas, né? Essa é a parte melhor de toda a gestão, é estar próximo das pessoas, sempre valorizando o campo democrático e de respeito, né? Eu continuo na linha de que a gente não deve falar mal de pessoas, né? Acho que as pessoas grandes, elas falam de projetos, de ideias que vão se colocando no tempo e no espaço e vão mudando a vida das pessoas, né? Então, muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês, né? Nós vamos seguir de mãos dadas, unidos, sempre pelo bem de Irapuã, né? Muita coisa boa que está acontecendo, muitas outras lutas, né? E muita disposição para continuar trabalhando, né, pelo povo de nossa terra. Muito obrigado, um abraço, né? E que Deus nos dê sabedoria, discernimento, força e coragem para continuar a caminhada. E Carlinhos, muito obrigado, viu, pela oportunidade. Sabe que você é um amigo, viu? Muito valeu, obrigado, prefeito. Mesmo, viu? Um abraço, tamo junto. Meu irmão. A gente se encontra aí em outras oportunidades. Um abraço, pessoal. Até segunda-feira, se Deus quiser. Tchau, tchau.